pensar, a meditar com o meu botão. Qual seria a minha situação se não fosse Jesus pra me guiar? Um navio à deriva pelo mar, sem a presença de um navegador, um aluno sem ter um professor, educação ele não teria. Assim a minha vida seria se não tivesse na presença do Senhor. Se não tivesse na presença do Senhor.